Dame un par de fotografías. Bro. Pues vamos a encargar los tacos. Não tens gosto até que horas? Hã? Outra vez em equipas paradas, Fiverr. A PlayStation quer-nos parar. Nem vou ter hipótese. Então, Fábio. Pá, sabes que tens um cu bom, pá. Eu vou sempre atrás do teu cu. Todo borrado, cheio de lama. Claro! Oh Fábio, monta dois gajos e foste tu. Parece um ímã. Ui, 13 e morri zero, o que é que está a passar? Oi? Oh, por trás, meu. Estou a levar pela mesma moeda. É mesmo? E ele que já jogou há anos, não tenho essa rede. Já matei 7 e morri, e só morri uma vez. Duas, pronto, vá. Aqui eu hoje ia levar uma facada. Ainda bem que o outro matou. Oh Fábio, roubaram-te aquilo, mas a mim ninguém me rouba aquilo, meu. E tu, porque é que ninguém da minha equipa matou? What is? Que puta susto, meu. Oh Fábio, estás a ser massacrado, meu! Acabou umas balas, man! Ah, não posso matar toda a gente! Tenho um care package. Também tenho. Oh, filha da puta. Ei, morri, meu.
Ah. Fábio. Aí eu sou. Eu apareço quando as pessoas estão mesmo à espera. Ah. Já me mataste alguma vez, ou faz? Aí, ou faz? Que puta de skill! Atirei uma granada à sorte e matei o Fábio. Tanta gente para matar, tinha que matar o Fábio. Outra vez, ou faz? Estou a ser massacrado, meu. Caputa, nunca matei tanta gente como hoje. Ui, é o meu recorde, 17. Ui, o meu máximo que eu matei até agora neste jogo foi 14. Foda-se, meu, tu dá-me a assustar, meu. Da minha equipa assustou-me. 18, 19. Ei, oh, Fábio, tinhas que ser 19, mano. Agora quero 20. Agora quero 20. Ai, o gajo não morre, meu. O outro equipa já fez 69, meu. Isso acaba aos 70. Boa, Fábio. Vinte gajos, ui.